Fala aí, amigos do YouTube. Bom dia, boa tarde, boa noite. Para quem não me conhece, sou o Thiago Rafael de Palmares, Pernambuco, né, gente? Vamos lá para mais um tutorial? Vamos! Eu tô aqui para isso, ajudar vocês, tá bom? Olha, gente, como prometi a vocês, quando caísse os sinais do Cinebox, né? Eu ia fazer uma sequência de vídeos, né? Das atualizações de como fazer um download. E dessa vez, tô trazendo para vocês esse receptor aqui, ó. Supremo HD, beleza? Se o seu modelo for semelhante a esse aqui da imagem, pode continuar o tutorial, tá bom? Agora, se o seu receptor não for igual a esse aqui, não fique triste aí, não fique desesperado, que eu vou deixar na descrição do vídeo alguns links de outros tutoriais aí, da última atualização que saiu no dia 3 de junho de 2017, beleza? Se não tiver na descrição do vídeo, deixa algum comentário que eu vou responder a vocês, deixar o link disponível pra galera aí. Vamos dar continuidade, vamos. Olha, amigo, presta atenção na descrição do vídeo aí embaixo, tá bom? Vou deixar esse aqui, ó, esse linkzinho aqui para você clicar em cima dele para justamente fazer o download. Vamos lá. Quando você clicar em cima, você vai ser direcionado, ó, ao site da ADF aqui, ó. É um site de propaganda. Você vai esperar 5 segundos aqui. Por que esse site de propaganda, gente? Porque eu sou remunerado por ele, viu, gente? Desculpa aí o transtorno, tá bom? Clica aqui, ó, fechar propaganda. Vai ser direcionado a outro site aqui, ó. Pronto. Se vir parar aqui, ó, você vai lá e fecha. Fecha em X aqui, ó. Fecha. Isso. Tem que agora fechar a propaganda novamente. Beleza? Tem que aparecer uma página aqui com o nome Clique Deslink. Vamos ver se aparecer aqui, ó. Olha, gente, não apareceu. O que, é que você vai fazer? Você vai tentar novamente lá, viu? Não entre em desespero. Clique novamente lá no link. Vamos lá aqui. Por favor, espere 5 segundos. Vamos aguardar um pouquinho. Terminou? Fecha a propaganda novamente. Agora sim, ó, clique deslink. Clica. Isso. Clicou, ó. Você foi direcionado ao site do Mediafire, né? É, preste atenção que na outra vez tem que tentar duas vezes, viu, gente? Clicar no clique duas vezes. Se não aparecer aqui, ó, para você ser direcionado ao site do Mediafire, é porque o procedimento deu errado aí. Você tenta novamente. Tem que justamente entrar no site do Mediafire aqui, ó. Tá bom? Entrou aqui tudo certinho. Vai clicar aqui nessa parte verde aqui, ó, no download. Clica. Automaticamente vai vir pra cá, olha. Vai fazer um download. Aí você vai aguardar um pouquinho. Aguarda. Foi bem rapidinho o download, porque o arquivo é 3.34 MB. Pronto, terminou. Lado ali do mouse. Mostrar na pasta. Isso. Olha aqui, ó. Selecionado dos demais. Aqui com o lado esquerdo do mouse, novamente. Ou melhor, do lado direito. Lado esquerdo para selecionar e copiar, né? Vai clicar em computador. Agora, gente, muito interessante aí. Preste atenção, você vai colocar um pendrive atrás do seu computador, né? Na entrada USB ou na entrada do seu notebook, beleza? O que, que você vai fazer agora? O bom, gente, seria formatar, tá bom? Para você se confundir e colocar outros arquivos que não tem nada a ver. E acaba danificando o seu aparelho. O que, que você vai fazer para formatar? É simples, você vai clicar agora lá direito no mouse. Isso. Agora você vai agora aqui em formatar. Aí já tá tudo prontinho aqui, já iniciar e ok. Isso aí, ó, vai terminar aqui, meio rapidão, fazer a formatação, né? A demora vai depender do seu espaço aí, que tem muita coisa, vai demorar um pouquinho. Bom, terminou, formatação concluída, ok. Fecha aqui, dá dois cliques em cima do pendrive, lado direito do mouse, abriu essa aba com o lado esquerdo para selecionar, em colar. Isso, já tá prontinho aí. Agora o que, que você vai fazer? Vai lá no seu receptor, né? Faz a configuração, né? E provavelmente você já sabe fazer o resto do procedimento. Beleza? Porque o objetivo do vídeo é só ensinar vocês como fazer um download da nova atualização. Tá bom? Espero ter gostado do tutorial, viu, gente? Um forte abraço. Se você for novato aí em meu canal, aí no meu vídeo, inscreva-se no meu canal e aguarde sempre novidades aí, que eu tô sempre ajudando a galera aí, tá bom? Com tutoriais, né? E sempre com novidades. Até mais, gente. Fica com Deus e até a próxima.